Quem? Victoria Christie. Victoria Christie. Isso, né? Só encarando, ó. Olá, Arish. Oi, oi, lindo. Tudo bem? Porque eu quero pegar a Marioquinha. Chuchuzinho. Vai lá, vai lá. Pera comigo? Não fazer o quê? É com você mesmo, lindão. Quer tomar o quê? É contigo, menino. Vai lá, mano. Vai lá, mano. Vamos, vamos. Você quer levar vamos pra embora, casa? Bora esse carro teu aí. Que casa? Não entendi. Meu Deus. Salve aí, bem. É o nome.